Olá, pessoal, boa noite. Oi, Socorro, oi, Júlio. Oi, Márcia, tudo bem? Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu aceitar você aqui. Só um minutinho que já vai aparecer aqui. Boa noite, pessoal. Bem-vindos a essa live com convidadas, né? Minhas convidadas já estão chegando. Márcia está entrando. Oi, Márcia! Oi, Tudo bem? tudo bom? Legal. Ó, meu copo, que bonitinho, ó. Minha água. Que a gente vai conversar, vai fazer nosso bate-papo. Luanda tá chegando por Isso. aí. Já chamei ela ali. Boa noite, Everton, tudo bem? Oi, Karina. Oi, pessoal. Gente, o nosso bate-papo hoje vai ser super light. A gente vai fazer um bate-papo mesmo, essencial, compartilhando nossas experiências, né? As experiências que nós tivemos em nosso dia a dia com a nossa família. Oi, Kathleen, tudo bem? É sobre os óleos essenciais. Então, vou esperar a Luanda entrar aqui, que hoje a gente tem uma live de três. Mas mais do que três, a gente quer que todos vocês participem, né? Então, se vocês quiserem no chat também compartilhar as experiências que vocês têm com os óleos essenciais, fiquem à vontade para compartilhar, fiquem à vontade para fazer pergunta. A gente está aqui para fazer um bate-papo gostoso mesmo, sem um script definido. A gente vai contar mesmo as nossas experiências para vocês conhecerem como que é o uso dos óleos essenciais no nosso dia a dia. Como que eles nos ajudam, ajudam no cuidado da nossa saúde de forma natural. Certo, Márcia? Certo, isso mesmo. Vamos Tudo bem, cadê compartilhar a um pouco Luana? das nossas experiências. Ela tá aí, ó. Ela tem que solicitar, né, para entrar. Isso, deixa eu ver. Eu vi o Rafael aqui, deixa eu ver a Luana. Deixa eu procurar ela aqui. Estou vendo aqui na lista. Vou esperar ela Ela mandar a apareceu. solicitação. É, Luanda, manda a solicitação que daí você entra. Isso. Manda a solicitação para você entrar na reunião que eu aceito por aqui. Ah, ó, agora ela mandou. Ah, isso aí. Já liberei. Daqui a pouco ela já deve entrar aqui na nossa tela. Olá, meninas! Estava Oi, encontrando aqui. tudo bem? Tudo Tudo, bem? E vocês? que Tudo bom! bom? Ai, que gostoso! Eu estava ouvindo, eu falei assim, agora, como é que eu vou fazer? Eu não estou conseguindo entrar. Perfeito! Tá frio aí, gente? Olha, tá Não muito, ficando. não muito, não. Não? Aqui está Tá esfriando ficando. aqui, Eu viu? fiquei lá fora agora há E lá pouco, eu vi fora, que agora há tá pouco, eu vi que diferente. tá diferente. Tá mesmo. E vocês estão bem? Sim. Ai, que lindas! Ai, que fofuras! Ai, Muito gente, que bem, pessoal. gostoso, Bom, né? como a gente já começou, já tá um pessoal Começou, chegando, já tá tem o pessoal mais chegando. aqui. Tem a mais Eu aqui. tô com eco, com retorno. Sim. Eu tô com Para ver se eco, com está retorno, também para ou você não. estar também ou não? Tá com retorno? Deixa eu ver, gente. Só eu Também, com retorno. só eu. Para mim. Eu não tô com retorno. Deixa eu ver aqui. Bom, Será que é melhor colocar o fone? É a primeira É vez a que eu primeira faço vez com que eu três faço com pessoas, três talvez pessoas, seja por talvez isso. seja por isso. Tá bom. Você tá também, Marcinha? Só da Só Andreia. da Andréia. Ah, o meu também tá normal aqui. Não, o da Márcia tá O com da Márcia retorno tá com também para mim. retorno também para mim. Então, peraí, É porque vamos a gente ver. mora É, não, a perto, gente mora senão a perto. informação vai ser transmitida, então não tem Então, não problema. tem problema. Mas enfim. Mas, enfim. Deve ser isso, então, né? Mas Sim, eu vou tentar deve conectar sim. aqui. Sim, deve sim.
Não, beleza, então. Na Não, verdade, beleza, a então. Na gente quis verdade, a fazer uma coisa gente quis fazer uma supernatural para a coisa gente compartilhar a supernatural nossa para a gente compartilhar a experiência nossa com experiência os óleos com os essenciais. óleos Eu queria que essenciais. cada uma de Eu queria nós que cada uma de compartilhasse nós compartilhasse qual foi o primeiro qual foi o contato primeiro contato com os óleos com os essenciais e óleos como que foi a essenciais e experiência como de que foi a cada uma. experiência de cada uma. Muito Quem bom. vai começar? Quem vai começar? Pode começar, Luanda, que Pode ela está sem começar, retorno. Luanda, que ela está sem retorno. Tá sem retorno? Bom, porque Fone, ó. Olá, posso gente. pôr? Vamos pôr. Então vamos lá conversar um pouquinho sobre uma coisa que eu nem gosto. Isso aqui, ó, óleos essenciais, gente. Então vamos lá. Há mais de 3 anos atrás, né? Primeiro eu vou me apresentar. Meu nome é Luanda Belon. Eu sou educadora de óleos essenciais. Faço parte dessa equipe maravilhosa da André e da Marcinha, que vem propagando mais saúde e felicidade para as pessoas aí através do mundo. E isso me traz muita alegria. E então a minha história começou há mais de 3 anos. Foi só, eu li assim na internet, muito simples. Mas aquilo me chamou muita atenção. Como técnica de enfermagem, eu sempre me preocupei com essa questão da medicação, né? Eu nunca gostei de ficar usando medicação, nunca foi algo que eu gostasse de ficar fazendo. Mas por necessidade, né? Não, e sem conhecimento dos óleos essenciais, eu precisava de começar, eu buscava, na verdade, né, algo que trouxesse esse bem-estar para mim. E foi aí que um amigo, muito querido, que está aqui com a gente também na live, o Everton, né, postou um dia na internet sobre óleos essenciais de grau terapêutico. E isso fez toda a diferença para mim. Aí eu comecei a buscar. Conversei com ele e aí foi quando tudo começou. E quando eu fui ver, muitas pessoas que eu também conhecia já faziam parte. E eu tive meu primeiro contato, foi num evento em São Paulo, no CPTG, né? Que foi assim, incrível, né? Aí eu já estava cadastrada e já estava começando a buscar isso mesmo. Só que eu não tinha tido contato com os óleos essenciais. Imagina só como é que eu fiquei quando eu inalei o peppermint. Né? Então, assim, foi Imagina. incrível essa sensação. E essa descoberta, para mim, foi uma descoberta, porque eu sempre gostei de aroma, sempre gostei de essências. Eu até um tempo usei incenso, mas eu nunca achei que aquilo fosse bom. E de repente apareceu os óleos essenciais 100% puros, com certificação, que você pode passar na pele, você pode tomar, você pode fazer tanta coisa. E aí eu falei, aqui eu me encontrei. E aí eu trouxe para casa o óleo, que eu ganhei esse óleo lá. Quando eu apresentei para o meu esposo, que sofre com uma rinite crônica, durante o banho, ele falou: O que que é isso? Eu falei: aquele óleo que eu falei para você. Nossa, desentupiu meu nariz! Então aí começou, né, as nossas primeiras experiências, aquele frescor, né, do hortelã-pimenta entra, você consegue, respirar melhor, você consegue focar melhor nas coisas que você precisa fazer no seu dia a dia. E aí que começou essa paixão que não parou nunca mais, né? Já são mais de 3 anos agora, vivendo essas coisas e conhecendo tanta gente maravilhosa e experimentando novas formas de uso e ajudando pessoas a usarem também. Então, ele é o meu querido. Ele foi o meu primeiro que me apaixonei. Mas aí o resto, gente, eu estou usando esse pêndulo. Como ele é gostoso. E tem tantas funções, né? A gente pode colocar até no chá. Eu até trouxe aqui, ó. Depois eu vou mostrar para vocês. Só pingar uma gotinha é uma delícia.
Maravilhoso, Então, Ana. é isso, gente. Esse é o começo da minha paixão pela Doterra, né? E eu só tenho muita gratidão por todos que fazem parte dessa história aqui, como a Andréia, Marcinho, o Everton, Álvaro e o Que Wendel, que me legal. trouxeram para cá. São tantos, são muitas pessoas, né? Mas Sim, com certeza. a gente tem uma equipe incrível e a gente está aqui para ajudar as pessoas a também terem esse bem-estar no seu dia a dia, né? A gente tem Sim. essa missão agora, que a gente sabe de tudo isso, que a gente conhece tudo isso e está aprendendo muito, a gente precisa ajudar as pessoas. E é isso que eu sinto. Cada vez que eu apresento um óleo essencial, que a pessoa fala, nossa, eu precisava que você viesse aqui hoje. Então, realmente, a gente pode trazer mais alegria, mais saúde, de uma forma natural e simples para as pessoas. E isso tem me Sim. movido, feito eu acreditar cada dia mais que nós podemos e que nós conseguimos. Perfeito. Obrigada, Luanda, por compartilhar. Vocês conseguem me ouvir com esse fone? Que parou o meu retorno agora, Sim, mas quero saber se vocês estão me sim. ouvindo, tudo certo? Ah, então, beleza. Tá. Márcia, conta pra gente como foi com você, Márcia. Sua primeira experiência com óleo essencial. Sim, o primeiro contato que eu tive, né, foi o Álvaro que apresentou pra gente, líder de Diamante da Terra, ele apresentou pra gente o peppermint, né? Então aquele aroma, ele causa muito impacto, né? E já deixou a gente bem animado, né? Que ele já desperta uma energia, uma alegria, né? O Everton tá falando que parou. Tá parado? Vocês estão me ouvindo? Para mim tá normal. Para mim tá ok, tô ouvindo normal. É. Ah, então Normal. tá bom. E aí, depois nós conhecemos esse daqui, ó, o Brief. Que aqui em casa a gente tem asmáticos, né? E bronquite, asma, todo mundo tem esses problemas respiratórios aqui em casa. E então, aí a gente começou usando o Brief para auxiliar aqui no, nos problemas respiratórios. Então, esse óleo aqui, ó, não falta aqui em casa de jeito nenhum, por causa das crianças, né? E tem ajudado muito o meu filho mais velho, que ele tem as crises mais agressivas, né, da asma. Os outros é mais tranquilo. Então, ele tá falando que o retorno parou. E então, aí a gente, com o auxílio desse óleo aqui, né, utilizando esse óleo, ele parou de usar a bombinha para asma, né? Então, aí o óleo já ganhou nosso coração, né? Então, os óleos essenciais aqui em casa não pode faltar. Porque já ajudou muito, né? Um dos filhos foi com esse daqui, né? Com o Brief. E aí, os outros óleos fazem parte da nossa rotina, né? Desde a hora que acorda até a hora que vai dormir, né? Então, para cada momento do nosso dia, a gente usa um óleo diferente, né? Que nos proporciona momentos muito bons, né? Então, aqui, o óleo não pode faltar. E tem sido uma rotina muito boa, agradável, né? Utilizando os óleos. Acorda, já inala um peppermint com tangerina para ter um dia feliz, né? Para ter disposição. E aí, passa um balance para equilíbrio e, né? É água saborizada o dia todo. Então, os óleos, estão na nossa rotina diária. Que legal, Márcia. Obrigada por compartilhar também. Olha, não diferente de vocês, a minha primeira experiência foi também com peppermint. Foi com óleo essencial de hortelã-pimenta, o primeiro que eu inalei, falei, nossa, que gostoso. Mas, assim, a gente não tinha, assim, nenhum problema específico de saúde, né? Naquela ocasião em que a gente provou, digamos assim, né, o óleo essencial de hortelã-pimenta. Mesmo assim, a gente gostou muito de sentir aquele aroma, aquele frescor, aquela disposição e energia, igual a Márcia falou, né? Mas, na verdade, o primeiro que fez uma grande diferença, assim, pra gente, foi o de limão siciliano.
E é engraçado, né, que geralmente a pessoa já tem uma experiência ou com a lavanda ou com a hortelã, e o meu foi com lemon, né? Vou até mostrar ele aqui, o limão siciliano. Eu tenho um pote que tem um monte dele vazio já, de tanto que a gente usou. Depois eu vou reaproveitar os vidrinhos, né? Mas o óleo essencial de limão siciliano, ele a gente começou a tomar na água, e a primeira coisa que melhorou foi que a gente não tinha o costume de tomar a quantidade de água necessária diariamente. A gente tomava menos, né? Então a gente substituiu muitas coisas pela água saborizada com óleo essencial. E a gente começou a perceber vários benefícios ali no nosso dia a dia, começando por questões de gengivite que foram resolvidas. Eu, particularmente, tinha muita afta frequente, sabe? Frequentemente eu tinha afta, né? E o uso dessa água saborizada eu percebi que melhorou, que reduziu essa questão de aftas, né? Ali por fazer aquela limpeza profunda na gengiva, na boca, etc. E depois a gente foi implementando vários outros, né? Que a gente tinha ali, não tinha uma questão específica de saúde, mas tinha algumas questões ali que a gente já lidava quase que a vida toda. Então, tinha a psoríase do marido, que eu fui entender que era psoríase, porque até então ele achava que era só alguma dermatite, alguma coisa assim. E aí começou a introduzir a copaíba, a melaleuca, a própria lavanda com óleo de coco fracionado, para melhorar essas questões. E aí a gente foi identificando algumas questões ali genéticas no Daniel, na Lívia, que são meus filhos, relacionados a essa psoríase, e a gente foi fazendo formulações ali particulares e personalizadas, né, para o que eles precisavam. Shampoo, a gente começou a pegar o shampoo neutro e colocar óleo essencial de copaíba e de melaleuca, cremes neutros, e a gente começou a preparar ali quais eram as formas de cuidar da saúde de uma forma personalizada e a reduzir a medicação que a gente usava em casa. Então, uma coisa que eu achei bem legal, assim, é que todos esses óleos, o engraçado é que eu senti o aroma, mas eu primeiro provei nos outros, para depois provar em mim. Não que eu quis fazer os outros de cobaia, nada disso. Mas é que eu encontrei oportunidades ali de uso mais frequente neles do que em mim. E aí depois eu comecei a reduzir a medicação que eu utilizava com os óleos essenciais. Então, por exemplo, todo mundo que toma medicação diariamente geralmente afeta o estômago e tem que tomar o bendito do omeprazol, por exemplo. Então, já fiz uma substituição ali. O óleo essencial de hortelã-pimenta é o que eu utilizava na ingestão para desconfortos estomacais. Então, eu não tinha mais nenhuma questão de gastrite, dor do estômago, nada disso. Eu não precisei mais utilizar esse remédio. E aí, eu fui fazendo com qualquer outro efeito colateral que tivesse ali no remédio, substituindo pelo óleo essencial. Então, esse foi o nosso início, né, meninas? Foi assim que a gente começou. E nunca mais parou, né? Não, não Nunca tem nem mais como parou. parar, né? Não tem, gente. Quando a gente vê que uma coisa natural faz bem, funciona, né? Por que a gente vai parar? A gente só vai aprender cada vez mais, implantar cada vez mais de maneiras diferentes o uso no nosso dia a dia. E agora eu tenho outra pergunta para vocês. Eu estou me sentindo aqueles programas de entrevista, sabe? Que todo mundo compartilha um pouquinho. Assim fica gostoso. Finge que a gente está num sofá legal, né? As três conversando, tomando um chá, um suco. E a gente está tomando aqui nessa aguinha, né? Eu tô tomando um É, a Luanda tá chazinho. tomando chá lá. Ai, que Tô. chique, tá vendo? Eu tô na água mesmo. Mas conta para mim, então, meninas. Agora é uma pergunta diferente. A gente falou como que foi o nosso primeiro impacto, né, com os óleos essenciais. Eu gostaria que cada uma compartilhasse uma ou duas experiências que impactaram vocês, mas em relação a outras pessoas. Ah, uma outra pessoa que eu indiquei o óleo essencial e deu certo. Como que foi essa experiência? Como que isso impactou vocês? Então vamos seguir a ordem aqui no sentido A horário, né, da telinha. Então vai para a Luanda de novo. ótimo, perfeito. Tá legal o áudio? Tá Melhorou, sim, tá né? ótimo Tá. agora. Perfeito, gente. Então, assim,
Eu passei por uma experiência, com uma pessoa muito especial. Ela, se estiver assistindo, ela vai saber. Eu sempre via que ela usava algodão no ouvido. E isso me preocupou, uma moça, né? Já beirando 20 e poucos anos, e aquilo. Falei, será que, por que será que ela usa? Será que ela sente friagem no ouvido, algo do tipo? E aí a gente teve uma conversa, né? E eu já tinha conversado com ela sobre os olhos, e ela acabou falando para mim que ela não podia ficar sem essa proteção, porque o tempo todo, de forma crônica, o ouvido dela ficava inflamando, mas inflamando de uma forma que só com medicação e tudo mais que resolvia. E aí eu falei, então, mas como é que é com a respiração? A gente sempre vê, né, essa questão respiratória. E eu vi que ela respirava bem, parecia que tinha alguma alergia. Mas, por fim, a gente fez uma sinergia para ela, né? Eu fiz uma sinergia e ela começou a usar uma misturinha, né, que a gente fala de óleos essenciais. Então, eu misturei alguns óleos essenciais anti-inflamatórios, antifúngicos, né, para dar uma acalmada no ouvido dela. E eu falei, mas você não pode usá-la dentro, tá bom? Você só vai pingar um pouquinho, vai passar aqui ao redor, por fora do ouvido, e aqui, você pode passar aqui também. Eu sei que ela usou, e o resultado foi que hoje ela não usa mais o algodão, né? Hoje não, já tem um bom tempo. E ela falou, Luanda, isso nunca tinha acontecido antes. Então, são quantos anos de vida que a pessoa estava com aquele algodão, não ouve direito, e assim, fica abafado o ouvido precisa ventilar, porque isso vai acumular fungo e vai começar a acumular outras coisas ali. E hoje, então, gente, esse resultado assim, foi um dos assim, mais impactantes para mim, porque mudou a vida dela, né? Mudou a vida daquela pessoa. E desde então, mais e mais foram acontecendo, né? São muitos. E eu tive a oportunidade também, com isso, você vê só que interessante. Eu fui resolver algumas coisas e eu conversei com o um rapaz da Zona Azul. Vi também que ele estava com aquele algodãozinho no ouvido. Ai, gente, não resisti. Eu falei para ele assim, moço, você conhece óleos essenciais para a saúde? Eles são 100% puros. Eu tentei fazer o mais assim resumido possível pelo fato do trabalho dele, a prece e tudo mais. Eu não acredito, moça. Você tinha que aparecer aqui hoje. Eu preciso disso. O meu ouvido está muito infeccionado. E eu falei, a gente vai conversar, moça. Toma o meu cartão. Me liga. Tá bom? Eu sei que você está trabalhando, agora não dá para a gente conversar e tudo tem sua hora, mas eu fico muito feliz de estar aqui nesse momento também, tá bom? Eu espero Legal. você. Luanda, Então, estão perguntando que olhos fala, você colocou. ah, os Que olhos que olhos eu que você. usei. Isso. Então, eu coloquei melaleuca, eu fiz uma sinergia em 5 ml, copaíba e lavanda. Perfeito. Perfeito, né? Então, e aí acalmou, eu falei assim, olha, você vai poder utilizar para escoriações, você vai poder utilizar para outras funções também do seu corpo, você pode, se você levar uma picadinha de inseto, aí eu fui explicando para ela, né? Então, é assim, é tão versátil, né? Assim, as formas que a gente pode utilizar os óleos essenciais, E aí, desde então, ela sempre conversa comigo, ela fala, Wanda, nunca mais. Rejane, qualquer coisa, a gente conversa, meu bem. Aí eu passo a receitinha direitinho para você. Maravilha, É. muito obrigada. Agora tem a Márcia. Então, agora Márcia, vou eu, né? mais É, então, uma. uma experiência que eu tive que me impactou bastante foi o meu marido trabalhando. Ele chegou aqui em casa e falou: ah, tinha um rapaz trabalhando e a mão dele estava em carne viva.
E aí eu fiquei só pensando nele, né? Daí eu falei assim para ele: ah, então vamos fazer uma misturinha aqui, né? De óleos essenciais, e amanhã você vai voltar lá e você leva para ele, né? Daí eu coloquei copaíba, né? Que é anti-inflamatório, lavanda, coloquei frankincense, né? Fiz uma misturinha no vidrinho de 5 ml, completei, né, com óleo de coco fracionado. E ele levou para esse rapaz, né? E aí passou alguns dias, o rapaz estava com a mão dele, estava perfeita, e falou pro Júlio, né? Pro marido: ai, aquele negócio lá já acabou, tô precisando demais, minha mão ficou boa, né? Então daí eu falei: olha, que bom, né? Que melhorou, né? E ele gostou, e a mão dele, que já fazia dias que estava em carne viva, então ele usando o óleo essencial, essa misturinha aí que eu fiz, né? Ele ficou bem. E outra experiência foi de um amigo também do Júlio, que ligou que a mãe estava com muita, muita dor com pedra no rins, né? E aí ela estava com muita dor, já tinha ido no médico, e o médico passou medicação. E que ela tinha que expelir aquela pedra. Então eles não tinham o que fazer lá. A pedra tinha que sair naturalmente, né? E aí ele ligou para o Júlio e falou assim: não tem nenhum óleo aí não que serve para ajudar minha mãe, né? E aí eu falei assim: olha, tem o de limão, né? Para ela pinga na água e ela toma. E também pode fazer uma massagem com copaíba, né? No local que tá doendo. E aí o rapaz veio rapidinho aqui buscar, né? E buscou o óleo e utilizou o óleo. E aí ela falou para ele: nossa, eu senti a pedra andando depois que eu comecei a tomar, né, o limão. E então daí aliviou a dor dela e ela ficou melhor, né? Então, e eu também, né? Própria também tenho pedra no rim, nos rins, e quando eu tomo, eu alivia. É muito bom. Então, daí, como eu já tinha experiência própria, foi mais fácil, né, de eu indicar para ela, que eu sabia que ia surtir um efeito bom, igual faz comigo, né? Então, essas foram duas experiências que me marcaram bastante. Que legal, Marcinha. Nossa, Obrigada muito por bom compartilhar. mesmo. Muito legal. Enquanto vocês falavam, eu estava pensando, tá? São tantas experiências, quais que eu vou escolher para falar, né? É, Então, eu sim, pensei, nossa. pensei e falei, bom, vou compartilhar as duas que eu acho que foram as mais marcantes, porque foram pessoas que eu não conhecia e foram duas questões de saúde que eu nunca enfrentei. Então, não era uma coisa que eu tinha usado já para mim, para falar, tá, eu usei, funcionou comigo e agora você pode usar. Não, eu tive que usar o conhecimento mesmo, né, dos óleos essenciais, da aromaterapia e do efeito terapêutico mesmo dos óleos essenciais para indicar. Então, uma questão foi uma pessoa que entrou em contato comigo lá do Rio Grande do Sul, sotaque gostoso, né? Do Rio Grande do Sul. E essa pessoa que entrou em contato comigo, ele falou para mim: olha, minha mãe, ela está com câncer, ela está já num estágio avançado, os médicos já desenganaram ela. E eu ouvi falar de estudos sobre o óleo essencial de olíbano, que é o frankincense, em relação ao câncer. Minha primeira reação foi assim: tá, eu preciso explicar para ele que o óleo não vai curar o câncer milagrosamente, ele vai ter a mãe dele de volta, né? Era uma senhora idosa, já tinha feito as sessões que ela conseguia fazer de quimioterapia, e agora era uma questão de tempo, né? E aí eu expliquei tudo isso para ele de uma forma cuidadosa, né? E muito ética, né? A gente não pode pensar só no produto, na venda e etc., e não pensar na pessoa, né? E eu expliquei, ele falou assim: eu fico feliz pela sua honestidade de ter falado tudo isso, mas eu já sabia de tudo isso. Eu quero o óleo essencial para que ela tenha mais paz e tenha os últimos dias dela da melhor maneira possível que eu possa proporcionar.
Então, assim, eu escondi, mas no momento eu quase que começo a chorar já com ele, né? Me colocando no lugar dele e falando: nossa, gente, olha a situação. Este homem, ele comprou comigo 2 vidros de frankincense. Falei: ele tem fé, né, que vai durar esse frankincense. E a mãezinha dele vai durar também. Ele chegou a fazer um vídeo com ela, gente, assim, no hospital. Bem, bem amoroso, né? Um filho muito amoroso. E aí eu mandei para ele os 2 óleos essenciais de olíbano e ele usou. Eu falei: poxa, como será, né? No que será que deu isso, né? E eu fui acompanhando. E aí, como que tá sua mãe? Ela, nossa, ela tá adorando o aroma. Eu sinto que ela tá mais feliz, mais conectada. Eu falei: é, porque o óleo essencial de olíbano tem essa ligação com a questão do espiritual, do divino, né? Independente da religião da pessoa, a pessoa se conecta mais com a espiritualidade. Então, acredito que para uma pessoa que está nos seus últimos dias, essa conexão é super necessária, né? Além da conexão com a família, com as pessoas que ela ama e que a amam, essa conexão com o divino, ela é muito necessária. E eu acredito que foi isso que ela encontrou, essa conexão, essa paz. É, com o aroma do olíbano em seus últimos dias. E eu não sei exatamente quanto tempo depois ela se foi, né? Mas 2 meses depois, ele continuou mantendo contato comigo, falando que ela ainda estava bem, agradecendo, né, pelas informações e tudo. E eu não quis ficar perguntando toda hora, né? Senão parece que eu tô perguntando, e aí, né? Ela já foi, já não foi, como é que tá? E aí eu deixei, né? Mas ele falou que ele acredita que exatamente aquilo que ele buscou, ele encontrou. Os últimos dias dela foram com mais paz, foram com mais harmonia, serenidade e mais felizes como poderia ser naquela situação. Ó, acho que até uma pessoa compartilhou aqui uma a Neife, né? Compartilhou aqui que sabe o que é isso. Então, Ela Neife, é utilizou, bem né, com a mãe dela. exatamente isso. Olha, então, exatamente isso. Então, aquilo foi uma experiência impactante para mim, primeiro porque era uma situação muito delicada, né? E de uma situação que eu não vivi, eu não precisei usar ainda óleos essenciais para pessoas em seus últimos dias na minha família, né? E eu vi que aquilo proporcionou o que o óleo promete, né? Digamos assim. E aquilo foi bem impactante pela situação delicada que era. E eu gostei de acompanhar, assim, aquela pessoa, ver como... A gente viu que mais do que o óleo em si, gerou uma empatia, né? De querer que a pessoa estivesse bem, de se importar com uma pessoa que era desconhecida. Então, acho que isso me fez muito bem também. Não fez só bem para eles dois. Contei de uma forma comprida, né? Vou resumir mais a próxima. A segunda experiência. A segunda experiência também foi com uma situação que eu também não lido no meu dia a dia, que é com autismo. Essa experiência eu já compartilhei bastante, provavelmente vocês já ouviram, mas é de uma mãe que ela pediu, né, uma sinergia ou a indicação de óleos essenciais para o filho autista, que era bem agitado. E aí ela utilizou o óleo essencial de olíbano, o cedro, o vetiver e a lavanda em um roll-on diluído que eu passei a receitinha para ela. E aí ela utilizou esse roll-on como se fosse um perfuminho pessoal na criança. Passava nos pulsos, na linha da coluna, às vezes na nuca, no peito, num local que fazia a criança inalar o aroma também. E aí ela entrou em contato comigo uma semana depois que ela tinha recebido os óleos, emocionada, assim, de uma maneira que eu fiquei até com medo de que era notícia ruim, de tanto que ela ligava e chorava. Falei: misericórdia, me conta o que aconteceu. E aí ela me contou que depois de soluçar, que demorou para ela conseguir falar direito comigo, ela falou que pela primeira vez em 12 anos ela tinha conseguido sair com o filho de uma maneira tranquila, ter uma refeição numa praça de alimentação do shopping, e sem que tivesse um escândalo ou um problema de irritação que chamasse a atenção de todo mundo. Ela falou: pela primeira vez
Éramos só uma mãe e um filho almoçando de uma maneira tranquila e normal, passeando no shopping. Eu falei, nossa, que situação maravilhosa, né? Que experiência maravilhosa. Sim. E mais uma Muito vez, né? bom. Saiu ela feliz, a criança feliz, todo mundo chorando lá de cá, do lado de cá e de lá também. E mais uma vez eu aprendi e recebi um ganho muito maior do que o do óleo em si, né? Que é um aprendizado, aquela sensação boa, né? De sentir que você fez o bem para alguém. Então, essa sensação, eu acredito que ela também cura, né? Não o corpo, mas a alma, e nos ajuda, né? A querer se seguir adiante e ver que o óleo essencial é muito mais do que o que a gente imagina. Então, eu Muito escolhi bom, a duas, hein? transformação de vidas, né? Exato, É. exatamente. E Lindo, André. agora eu quero fazer uma pergunta diferente, né? Já que a gente está no estilo programa da tarde aqui, né, na live. Já teve alguma indicação muito inusitada que vocês tiveram que fazer dos óleos essenciais que vocês queiram Indicação compartilhar? inusitada. Uma coisa assim, nossa, eu nunca imaginei que uma pessoa ia me procurar para esse tipo de problema. Aí, gente, eu não sei nem. É que assim, eu passei por Pensa. uma experiência. Vai, eu vou brincar um pouquinho, tá bom? Vou brincar um pouquinho com vocês agora. Eu precisei ir ao cartório esses dias. E a moça, eu mostrei pra ela, eu falei, gente, ela, gente, o que é isso? Que aroma é esse? Ela ficou, minha filha falou que de longe viu que ela ficou vermelha. Eu não notei isso tudo, mas tudo bem. Aí ela falou baixinho assim pra mim, moça. Tem algum óleo essencial que é anticoncepcional? E dando risada. Aí eu não aguentei, eu falei, nossa, anticoncepcional. Aí eu respondi, né? Expliquei para ela, não, a gente não tem, mas temos organizadores hormonais que vão aí te dar esse suporte. Aí ela, aí começou a rir, né? Riu um monte lá, mas foi muito gostoso. Uma pessoa que eu não conhecia, nunca tinha visto. E você vê, depois que ela inalou, foi pra mim, ela sentiu a vontade para falar algo tão pessoal, né? Você vê que coisa interessante. Mas assim, pensando num tratamento inusitado, eu acho que ainda não tive, gente. Eu acho que os meus estão Eu mais também assim. não. Mas Eu esse foi tô inusitado mais também, né? Uma assim, pessoa dentro da perguntar isso é diferente, normalidade. né? É, mas ela me colocou para refletir. Eu falei, nossa, interessante, mas não que eu saiba ainda, né? Gente, ó, eu já passei dois momentos assim que eu fiquei com muita vergonha. E era ao vivo, então não tinha como esconder muita vergonha, era muito engraçado. Então, vocês sabem que, né, eu costumo fazer as lives aqui e tal, e eu abro para perguntas, etc e tal. Teve duas ocasiões assim que se não fosse o filtro, eu ia estar rosa, vermelha, sei lá que cor. Uma foi que uma pessoa perguntou assim, no meio da live, né? A live era sobre outro assunto, sabe? É como se eu estivesse falando sobre emoções, alguma coisa assim. E a pessoa perguntou: e qual óleo essencial eu uso para hemorroidas? E assim, foi muito do nada, eu tomei um susto. Falei, ai, minha nossa. Eu falei, então, bom, respondi a pergunta, né? Olha, usa banho de assento, com melaleuca ou copaíba, assim, assim, assim. E aí a pessoa queria mais detalhes, mas como que eu faço? Sabe assim, umas perguntas que eu falei, gente, e agora? Como é que eu vou explicar isso com detalhes para a pessoa? E aí eu fui meio que dando a volta, né? Mas assim, foi uma situação muito inusitada, porque eu falei, a pessoa queria detalhes, e era um homem, não era uma mulher fazendo essa pergunta. Era um homem, eu falei, ai minha nossa, gente, eu falando de emoções, minhas emoções descontroladas no meio da live, que eu tava morrendo de vergonha. Então foi uma situação inusitada. E a outra, olha que eu tive duas, hein? Eu perguntei se vocês falaram umas levinhas, eu tenho que falar as minhas. A outra situação inusitada, também em live, que eu não tinha como me esquivar, né? Eu tinha que responder, foi a pessoa perguntando.
O que fazia o marido funcionar direito? Se é que vocês me entendem. E aí eu, de novo, o assunto não tinha nada a ver. Eu, como, e assim, eu acho que eu li muito rápido, minha mente estava em outro lugar, que eu não entendi a pergunta dela. Eu não entendi mesmo no começo. E como assim funcionar direito? E aí ficou aquele, depois que eu repeti, eu entendi. Então eu fiquei assim, paralisada por uns segundos. Falei, como é que eu vou explicar isso? E aí, enfim, fingi que não tinha vergonha de nada e continuei. E expliquei que existem alguns óleos essenciais estimulantes, etc. e tal. E ela começou a fazer comentários no chat de detalhes que a gente não precisava saber, sabe assim? Ela começou a pôr no chat detalhado do que acontecia, do que não acontecia, do que ela queria que acontecesse, enfim. Eu sei que foi uma situação assim que eu não sabia o que fazer. Eu fingi que não existia e continuei o assunto que eu estava falando. Então acontece, né, às vezes, da gente ter que responder Acontece. algumas perguntas Sim. inusitadas, né, sobre os óleos essenciais. Online, assim, né? Às vezes fica um Pois é. pouco. Exatamente. E eu queria saber agora com vocês assim, quais são os óleos essenciais que vocês mais gostam de usar para as emoções? Quais são seus preferidos para as emoções? Gente, eu tô apaixonada pelo tangerina, né? É, ele é muito estimulante, o aroma dele é muito gostoso e realmente traz todos aqueles benefícios que a gente fala, né? Ele realmente dá aquela energia no, pela manhã. Eu junto mesmo ele peppermint, igualzinho mais assim. O peppermint, a tangerina e realmente o dia ele flui diferente. É, a lavanda, né? A lavanda, a gente sabe. Que eu também amo, é o vetiver. Gente, como eu amo esse óleo. Eu tô até procurando isso, eu tô com ele aqui. A Nossa, Marcinha já e tá com o esse aqui? preferido dela ali na mão. Esse aqui foi meu primeiro amor nessa questão, gente. O gerânio. Ah, Eu me sim. apaixonei pelo gerânio. Ai, ó, tá acabando, gente, ó. Tá no Meu finzinho já. também, minha filha usa mais do que eu, gente. Nunca vi. Nossa. Aí eu coloco no creme, aí eu passo no corpo, aí eu passo no cabelo, aí eu ponho shampoo e assim vai. Aí, Ai, você que sabe que eu tenho uma bom. experiência para contar? Toda vez que eu ia ao dentista, ela falava lá da sala, lá de trás, ela falava, ah, Luanda chegou. Ela sabia pelo cheiro. Pelo aroma. Pelo aroma, ela sabia. Ela falava, Luanda, não tem nem como. Assim, você chega, já sinto os óleos essenciais no ar. Olha, você não pode ser meu difusor aqui. Olha isso, que brincadeirinha. Ela Olha. adorou, né? É, então, assim, é tão gostoso que a gente não sente tanto. E uma gotinha já faz toda a diferença. Então, eu gosto de passar aqui atrás das orelhas, né? No pulso, na nuca. Faço ali uma diluição aqui, coloco no difusorzinho. Gente, eu amei esse difusor. Eu queria falar para vocês também, viu? Esse difusor aqui, ó, ele é de pedrinha vulcânica. Então, por ser poroso, fica um tempão aqui. Então, você pinga a Ó, que gotinha legal. pura, nota e fica uma delícia. Então, esses são os meus queridinhos. O que, que eu sinto? É, no dia a dia, com tudo isso, realmente existe a oscilação emocional, né? Então a gente precisa se organizar, se preparar para muitas coisas. A gente tem os filhos, tem a casa, tem toda uma estrutura que a gente teve que refazer nesse tempo de pandemia. Eu aqui também não tenho muito esse acesso à tecnologia, agora estou desenvolvendo isso também junto com vocês. Então, tudo a gente teve que se renovar, se transformar, ressignificar sentimentos. E a gente precisa ter esse suporte. Então, para mim, no meu dia a dia, esses óleos essenciais, agora meu queridinho também está sendo funcho. Funcho doce, fennel. Gente, que delícia. Está ali, ó. Coloquei até no difusor.
Que gostoso. Então, a gente consegue ter esse suporte. É, as pessoas conversam muito assim comigo. Mas, Wanda, é aquela questão da fé. Eu falo, gente, não é fé. Os óleos essenciais, eles têm a composição deles. Só que muito melhor do que muita coisa que a gente conhece por aí, que é muito mais simplificado e enganoso. Só que a gente está trazendo para as pessoas algo novo, que veio para fazer a diferença e realmente elas poderem se sentir bem de dentro para fora. E é isso que a gente quer, essa transformação. Eu lembro daquela frase linda que uma vez você falou para mim. A gente precisa ser a transformação para que as pessoas também possam ver que isso é real, né? Para que a gente possa ajudar essas pessoas também a transformarem vida. E é isso que eu tenho sentido. É isso que eu tenho vivido. Realmente é um passinho por vez, né? E a gente vai podendo contagiar as pessoas de uma forma mais confortante nesses momentos de perda. Tá muito difícil manter esse equilíbrio nessas questões, né, André? Ah, com certeza, né? É, eu gosto muito Sim. dessa frase que você sempre, né? A gente tem que ser a transformação que a gente quer ver nos outros, né? E você, Marcinha, fala do seu queridinho aí. Você já sabe qual é, né? Não preciso nem falar, Sei, né? mas ó, quem está assistindo não sabe, então você tem que contar. Eu sou igual a Conta, Regiane, ó. A conta. Regiane colocou lá. A Regiane colocou o balance. Meu Ai, queridinho é que o balance. delícia! Muito Então, bom, esse que daqui delícia. é o que me traz equilíbrio total, né? Mas ultimamente eu tenho utilizado também bastante o francês. O olíbano tem me dado muita tranquilidade, muita paz, né? Como ele é um que faz nos conectar com o divino, né? Então ele traz uma tranquilidade, uma paz, então ajuda também bastante. Então esse daqui é o em primeiro lugar, né? O balance é o meu que eu não fico sem. E agora já estou agregando ao que eu não fico sem o olíbano, né? Então esses dois É têm o me balanço. ajudado bastante, né? E como a Luana falou, né? Nesses momentos que nós estamos passando, né? E já está perto do fim, né? Já está perto do fim essas coisas, né? A pandemia, graças, nós estamos conseguindo aí a vacina, né? Já estamos todas com a primeira dose, né? Eu tô E quase, gente. Eu aí. ainda não. Ah, você ainda não? Eu ainda não. Tô ficando. Aqui o negócio tá um pouquinho mais atrasado. Mas vai. Ah, Vai, você na hora aí vai. em Atibaia, né? Sim. Então, e aí a gente fica muito tempo em casa, muito tempo isolado do mundo aí fora, né? E acaba tendo alguns sentimentos não muito bons. Então, os olhos têm ajudado muito, né? Igual eu falei, de manhã, tangerina com peppermint, você já acorda com pique, uma disposição. E aí, se você precisa se equilibrar, você está muito disposta, né? E aí precisa de manter chegar num equilíbrio, daí vamos lá no balance, né? Para se equilibrar. E aí, se quer ter um momento de meditação, de tranquilidade, o olíbano. Esses têm sido os meus olhos das emoções. Ai, perfeito, Marta. Nossa, Perfeito. todos os olhos que vocês falaram, eu adoro, gente, adoro. Mas a gente sempre tem nossas misturinhas preferidas, né? Ó, vou mostrar Sim. para vocês a minha misturinha preferida. São esses dois aqui, ó. Ao invés de misturar a lavanda e a tangerina, eu já pego o Citrus Bliss, que tem todos os cítricos juntos. Nossa, aí sim, Aí eu vou eu fazer esse coloco, também ó, agora, hein? Fiquei esses curiosa. dois, gente, ó. Citrus Bliss é delicioso. A gente tem vários Nossa, óleos, tá né? Bons delicioso. para as emoções, para dar alegria, né? Eu adoro, na verdade, eu adoro coisa cítrica para comer mesmo, né? Adoro fruta cítrica. Então, Adoro. eu já desde criança gostava, então o aroma para mim é maravilhoso também. E eu gosto de misturar com a lavanda porque você tem calma e alegria ao mesmo tempo, né?
E é o que a gente mais precisa no nosso dia a dia. E esse aqui, eu falo que é o acalma filha adolescente. É o que acalma a Livinha, então ele me ajuda. A Lívia está nessa transição, né? De criança para adolescente, para pré-adolescente, e aí tudo é mais intenso, a alegria é mais intensa, a tristeza é mais intensa, tudo é mais intenso. E aí, esse óleo essencial que está acabando, ela usa muito mais do que eu. Ele é bom para controle hormonal, mas ela utiliza, ela gosta muito de fazer uma massagenzinha na barriga, ou ela pede que eu faça, ou ela mesma faz. E ela usa praticamente todos os dias, uma gotinha pelo menos do gerânio. Ela tem um creminho dela que eu fiz com gerânio, porque ele é bem forte, né, gente? Mas ela gosta, Sim. gosta o gerânio, usar o cremezinho dela. Então, o difusor de gerânio na casa é a Lívia. E Ai, que esses são delícia. os óleos que eu mais uso, assim, né, para controlar as emoções. Coloco na máscara do marido, que o marido sempre está sobrecarregado, cheio de trabalho, e é home office, então dá para fazer isso, né? Eu ponho na máscara, ele põe a máscara dentro de casa com uma gota do Citrus Bliss, uma do lavanda, e ele inala e trabalha. E às vezes eu coloco no Nossa, difusor gostei também. da praticidade aí, hein? Ah, sim, ele acha que age mais rápido quando ele inala diretamente do que no difusor. Então eu falo, então calma, põe sua mascarazinha de casa, pinga o óleo aqui, e ele já utiliza e fica mais calminho e tranquilo. De acordo com o tanto de problemas que ele tem para resolver, é a frequência com que ele põe esse óleo na máscara. Olha só, gostei, Pois viu? Ó, já vou deixar uma máscara pronta para o meu. Eu vou falar, olha, tá aqui, ó, só utilizar, nem pergunto o que é que tem, só põe. gente, ó, eu Ai, fiz um gente. rolãozinho aqui, ó, que eu coloquei. A lavanda é o rolon de tranquilidade, né? Eu coloquei a lavanda, coloquei o Citrus Bliss, coloquei também o frankincense. Gente, frankincense eu adoro. Adoro, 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 adoro. E ele acaba rápido aqui porque é um aroma que todo mundo gosta. Então, eu vou dosando a utilização, senão se eu deixar todo mundo tomar banho de olíbano. E aí, o olíbano é o peso em ouro, né? Se for pensar na antiguidade. Pode, assim, tomar um banho de olíbano também, calma. Então, é bem Eu já interessante, né? Como esses imaginei. olhos... Ah, é? Já A imaginou? gente passa, né, no creme e tudo, mas Sim. Ai, olha, gente, como é gostoso, né? Faço meu muito. rolãozinho aqui das olheiras, faço com ele É, também. também Muito bom. passa aqui. Ai, muito bom, gente. Muito bom, Bom demais. Tanta coisa E boa, né, que a gente pode estar isso. espalhando. Isso, eu ia perguntar para vocês o que mais que vocês gostariam de compartilhar sobre os óleos essenciais aqui. Se vocês fossem dar um resumão do que o que são os óleos essenciais em suas vidas hoje. Liberdade, tranquilidade. Ah, eu posso respirar tranquila. Eu falo assim, eu tenho dois filhos muito alérgicos. A minha filha passou a vida inteira com muitas crises de alergia. Fez cirurgia, retirou a amígdala, precisou tirar adenoide também, não respirava direito, com nada. Usou muito corticoide, antibióticos, e assim, não era qualquer antibiótico, porque ela tinha alergia praticamente toda. Aí ela começou a ter alergia de antialérgicos. Então, para mim, ter esses óleos é assim, eu falo que é uma salvação mesmo. Eu vivi em um hospital, meu filho com aquela tosse de cachorro, que a gente fala, aquela tosse alérgica. Parecia meio asmática, teve bronquite, toda aquela misturada toda, e chegou a utilizar bombinha e tudo mais. Então, assim, você tirar o seu filho disso, não, assim, não tem valor que pague, né? No início eu falei, como que eu vou usar esses óleos? Mas como que eu vou fazer isso? Parecia tanta informação que eu falei assim, calma, Luanda, respira, centraliza. E é muito simples.
De repente, eu estava ali com meu Tranquilo. kit de 10, que agora é de 12, e eles estavam todos lá. E eu falei: não, esse serve para isso e isso, vai me auxiliar nisso, nisso, daquilo. Então, peraí. Comecei a usar, só sei que tem mais de 2 anos e meio que eu não sei o que é tomar uma dipirona, qualquer coisa assim, inalar, qualquer coisa que não seja natural, ou tomar também. E eu comecei a utilizar a suplementação, gente, queria falar da suplementação. Eu senti que tudo está se organizando de uma forma diferente, com relação à energia mesmo, à disposição diária. E eu estou beirando os 40, né, gente? Eu sei que eu estou com cara de 15. Ai, tem um filtro aqui para ajudar. Mas quando a gente está beirando os 40, as coisas já começam a ficar diferente, né? Você sobe uma escada, opa, toma cuidado com o joelho aqui, não pode torcer o braço assim direito. E aí eu comecei a sentir também uma melhora em tudo isso, nessa maneira. Joguei bola com meu filho, corria, falei, olha que delícia, eu estou tendo mais vigor para fazer essas coisas, né? Então a suplementação também faz muita diferença. Ela tem ômega, né? Assim, uma suplementação bem completa com vitaminas e ainda óleos essenciais. Então fica a dica também nessa suplementação, que é incrível. Não estou com ela aqui, não está ali, gente. Mas ela é assim, ela pode te ajudar, tenho certeza. Você usa, né, Andréia? Uso também, com certeza. Usa, né? É muito gostoso a sensação que ela dá no nosso corpo, né? E Sim, você, dá uma Marcinha, disposição você maior usa? mesmo. Não, ainda não. Preciso. Nossa, você vai Ó, sentir, Marcinha, é muito gostoso. o marido tá cobrando que você não falou sobre as experiências dele, Luanda. E quais são as experiências do seu marido? Compartilha aí. Ele tá cobrando! Gente, eu não vi! Acredita? Que horror! Ai, gente, eu preciso falar com E ele. o Fala marido assim, não vai né? falar dele, Agora que eu vi, sabe o que eu fiz? Eu mexi no comentário, tô falando, gente, eu tô aprendendo a mexer nesse negócio. Aí eu mexi, sumiu, ficou tudo lá pra cima, eu não vi. Bom, vamos ó. Ó, lá. conta por ele, senão a gente adiciona ele aqui, ó, para falar ao vivo, cabe mais um. Então, vamos lá, então. Ó, vou contar, marido. Vou contar, viu? Meu esposo, assim, ele, quando a gente começou a utilizar os óleos, ele falou: mas isso aí é só mato, isso aí não funciona. Ficou com aquela coisa meio assim, né? Aí ele rindo lá, ó, olha só como ele sabe que é isso. E aí, até que um dia, né, a coluna dele travou. Aí ele falou: eu acho que eu vou precisar usar um olhinho, né? Acho que eu vou. E aí eu falei para ele assim, eu falei, então tá bom, que bom. Então você vira de costas. Ai, tá difícil de virar de costas, tá? Então a gente dá um jeitinho. Tá. Aí eu passei o Deep Blue. Aí no momento ele falou assim, ah, eu falei, você precisa tomar o Copaíba? Aí ele, ah, não, só vamos passar que eu quero ver se eu vou me sentir melhor. Aí eu fiz uma massagem, tem até a pomadinha ali, de Deep Blue, isso mesmo, aqui ó, esse. Fiz uma massagem, um olhinho de coco, misturei e fiz a massagem na coluna dele, tudo bonitinho. E aí ele falou: não, não é possível, eu tô melhor. Né? Porque antes ele ficava um tempão de cama, pelo menos uns 2, 3 dias. Quatro, e assim, para voltar demorava mais, então não era de qualquer jeito que ele conseguia andar. Então, pô, estava se tornando uma inflamação crônica, né? Então, assim, isso impactou muito ele. E logo depois, quando ele foi levantar, ele viu que ele conseguia apoiar os dois pés no chão, começou a caminhar praticamente com nenhuma dificuldade. Eu repeti mais algumas vezes o processo, pronto, acabou, sem medicações, de uma forma natural. E o mais interessante,
não voltou mais. Nunca mais ele travou. Então, aí isso fixou muito na mente dele, né? E aí, desde então, ele tem um kit que eu nem sei quantos olhos mais que ele tem, que é dele. Então, para onde ele vai, ele leva. Ele tá com eles, ele volta, ele tá com eles, tá ali, fuça neles e usa. E aí ele só pede um toquinho ou outro, mas ele já usa tudo sozinho. Olha aí, gente. Vocês vão ver como é que são as coisas. Olha que legal, tá Pronto, vendo? marido, eu contei. Massa, É, isso é experiência do demais, marido né? pra contar também? Não, não, a gente não tá reclamando. Olha aí. Pra Ai, mas é mim, assim. perguntou o que que é o óleo essencial, né? Pra mim, o óleo essencial é essencial. Perfeito. É essencial. Então, aqui na minha casa não pode faltar, né? Eu tenho duas menininhas gêmeas, né? De 2 anos e meio e os meninos mais velhos. Mas as meninas, quando começa, ai, tô com dor de ouvido, aí já vem, mamãe, passa óleo, né? Então, tudo que os sintomas que eles têm, eles já correm pedindo o óleo e já querem cada um ter o seu óleo, né? Não é, não, esse óleo é meu, esse óleo é meu. Então, para todas as situações aqui em casa, a gente utiliza o óleo, né? Então, eu, a Andréia, que me conhece já há uns dias atrás, ela sabe que eu vivia com o meu filho mais velho internado, né? Ele vivia internado com a crise dele de asma, de bronquite, era a crise de ter que ir para o hospital e ficar internado, né? E ficava assim, 15 dias, porque a saturação dele não normalizava, né? Então tinha que ficar muito tempo com ele lá internado. E então, depois que começamos a usar os óleos, ele não precisou mais de ir para o hospital e ficar internado, né? Então a gente conseguiu controlar com os óleos essenciais. Tem o do meio, né? Que ele também vivia com antibiótico, era todo mês tinha que tomar antibiótico por causa da garganta dele, né? Que ele fica com a garganta infeccionada. E então era todo mês tinha que utilizar o antibiótico e com o auxílio dos óleos essenciais ele faz gargarejo com melaleuca, né? E passa copaíba e melaleuca na garganta e ele não precisa mais tomar o antibiótico. É um dia só que ele fica ruim. Ah, ele começa já a falar, mamãe, tô começando a já me dá meus olhos, e aí no outro dia ele já tá bem. É o óleo que eu usei pro meu filho com asma é o Grif, tá? É esse daqui, ó. É o Grif. Ele é próprio para é um mix de óleos, né? Essenciais. Ele é próprio para quem tem problemas respiratórios, bronquite, asma. É esse óleo aqui. Então, é esse daqui que aqui em casa não pode faltar. E a gente utiliza eles o tempo todo. E muda o tempo, né? Daí a gente já vai, coloca no difusor e passa no peito, né? E na sola dos pés, na coluna. Então, em todo o lugar a gente utiliza, né? Os óleos para poder prevenir essas crises. Então, tem controlado bastante. Esse problema dele, né? Então não tem nem precisei nessa pandemia levar para o hospital, nada, porque tudo controlado com os óleos essenciais. E as meninas, né, as pequenas adoram lavanda e agora estão apaixonadas no melaleuca e no copaíba, porque quando fala, mamãe, o ouvido, às vezes acho que nem tá com o ouvido doendo, mas só de para É o poder óleo, né? pegar o óleo e passar, e já deita assim, já arruma o cabelinho para poder passar. E Passar o na hora de melhor, dormir, elas têm elas uma já falam. maquiagem. E na hora de dormir, elas já falam.
Mamãe, passa na sola dos pés, aí depois, agora na barriga. Não, agora eu vou virar de costas, Que nas costas. Então, linda. antes de dormir, tem que passar os óleos essenciais. Então, tá sendo uma rotina muito agradável, né? Porque também é um momento que a gente tem com os filhos, né? De poder estar fazendo uma massagem, um contato de mãe com o filho, né? Com os filhos. E também eles estão tendo a imunidade deles controlada, né? Aumentou a imunidade, tá? Não baixou a imunidade para pegar essas doenças, né? Resfriado por conta da mudança do clima, né? Que uma hora tá sol, daqui a pouco tá frio. E aí, nessas mudanças, sempre ocorriam as crises. E tá, com os óleos está tudo controlado, né? Então, os óleos essenciais, como eu disse, é essencial na minha vida e da minha família. É isso Perfeito. E mesmo. para você, Andréia? E para Olha, você, o que que é os óleos essenciais? é, tem que Se eu falar, for hein? definir em uma palavra, a palavra é autonomia. Sabe por que autonomia? Porque eu fico pensando quantas vezes a gente deixou de precisar correr para um atendimento médico porque sabia lidar com situações que estavam acontecendo ali na nossa casa. Então, quando eu falo autonomia, eu sempre gosto de frisar que a gente não tira a importância do consultório médico, dos remédios que o médico indica, dos tratamentos, nada disso. Mas imagina se todo mundo fizesse um cuidado preventivo antes de correr para o médico. Não ia ter as superlotações que tem hoje, né? Tanto no público como no particular. As pessoas que às vezes pioram ou deixam de receber um tratamento que deveriam por causa das filas, elas talvez poderiam ter a chance de serem atendidas, porque essa fila ia reduzir. Ia ter mais pessoas sendo cuidadas em casa, com sintomas que dá para cuidar em casa, né, de uma forma natural, com os óleos essenciais, ao invés de ser com automedicação. E aí a gente ia dar lugar para aquelas pessoas que realmente só têm o médico como alternativa para cuidar do problema delas, né? Então, eu acredito que até assim, futuramente vai se investir ainda mais nessas questões naturais de cuidado da saúde, pensando nisso, na forma preventiva, na forma de termos uma saúde mais sustentável, um atendimento, né, mais prioritário e assim por diante. Então, quando eu falo autonomia, eu gosto de ter nas minhas mãos, né, o controle ou pelo menos poder amenizar ali algumas questões que talvez só o médico poderia. Eu acho legal nós, como mães, como esposas, né, como amigas até, né, que a gente pode ajudar outras pessoas, a gente ter essa autonomia de ter algumas soluções ali naturais e que podem ajudar outras pessoas, né? Ó, o Rafael comentou algo bem interessante. Nos Estados Unidos já é assim, funciona muito bem. Isso é verdade, né? Tem hospitais em que os cirurgiões utilizam óleo essencial de limão siciliano para higienizar as mãos antes de uma cirurgia. Olha que interessante, né? Então, tem alguns hospitais especializados em câncer que estão fazendo experimentos com o uso dos óleos essenciais e da aromaterapia como cuidados paliativos para melhorar a qualidade de vida do paciente. Então, tem diversas situações assim que não são coisas de simpatia, nada disso, né? São coisas científicas, comprovadas, são experimentos científicos, né? Então a gente tem essa segurança maior, essa autonomia de cuidar de quem a gente ama. E eu acredito que a própria natureza é uma demonstração de amor de um Criador Supremo que nos ama e nos deu tudo que a gente precisa para cuidar da gente. Porque quando o mundo foi criado, não tinha medicina, hospital, né? Médico formado, faculdade, nada disso. Tinha o quê? Então, As plantas, as ervas, né? se você for ver no tempo dos nossos avós, né? Os nossos avós que sempre cuidaram com chá, né? Ah, tem um chazinho para isso, um chazinho para aquilo, né? Igual o lemongrass, né? Quando eu utilizo ele, eu lembro da minha avó, que no tempo, quando tinha minha avó viva, ela fazia
inclusive o chá de capim-limão, capim-cidreira, era-cidreira, né? Nossa, Vários eu fiquei nomes que ele apaixonada. tem, né? Então, Sim, ela fazia sim. um chá do lemongrass. Então, eu lembro muito bem dele. Então, no tempo dos nossos avós, né? Eles utilizavam muito ervas, né? E é o que a gente está utilizando agora, só que no, nos vidrinhos, né? Sim, de forma mais prática até, né? Eu não preciso ir lá num jardim, colher, macerar a folha ou coisa assim. Eu pego, já tenho o vidrinho, já sei o que fazer, né? Digamos assim. É muito bom, né? Ô, Andréia, Nossa, teve uma eu pergunta no começo que perguntaram de como cuidar do colesterol com os óleos essenciais. Você pode responder? Não sei se a posso. pessoa que perguntou ainda está aí, mas aí é bom Depois responder, ela né? assiste. Olha, um dos olhos, ó, a Terezinha falou, eu chamo a farmácia do criador. Perfeito, Terezinha. É É isso uma mesmo, farmácia do né? criador mesmo. A farmácia do criador. Então, que bom a gente poder ter uma farmacinha natural ali do criador, né? Para cuidar da gente e de quem a gente ama. É, E olha, falando eu do nem sei mais colesterol, qual que é. aí, ó, tô com a minha aqui também, eu tava até guardando aqui, ó, na minha caixinha. Então, Minha também tá aqui do beleza. lado. Tá, né? Aí, ó, a nossa farmacinha. Então, assim, o óleo essencial de limão siciliano, ele é muito bom para colesterol, porque ele consegue dissolver algumas moléculas gordurosas que elas se acumulam e também prejudicam o colesterol, tá? Então, tem dois tipos de colesterol, tem o bom e o ruim. O bom, ele precisa estar, não pode estar muito baixo, porque isso significa que a gente não faz muito exercício físico. E tem o colesterol ruim, que ele não pode estar muito alto, porque significa que a gente está com um acúmulo ruim ali de gorduras e de outras substâncias no sangue. Então, o óleo essencial de limão siciliano, ele consegue fazer uma limpeza profunda e dissolver algumas, não são todas, mas algumas eles chamam de células adiposas, né? São células gordurosas que se acumulam no nosso organismo, sendo que deveriam ser expelidas e não acumuladas. Então, o óleo essencial de limão siciliano é a primeira opção que a gente tem aí para ajudar com o colesterol. Como que a gente usa? Na água saborizada, ó, que gostoso, né? Faz uma água saborizada, pode só pingar algumas gotas com óleo essencial de limão siciliano. Ou você pode pôr frutas também. Corta algumas rodelas ali gostosas, né? De fruta, de laranja, de limão, coloca algumas folhinhas de hortelã, fica bem gostoso e ao mesmo tempo estimula assim, a melhora nessa questão do colesterol. E prioriza um recipiente de vidro, né? Porque os óleos essenciais podem corroer o plástico, reagir com o plástico e você não quer tomar água com um pedacinho. Usa um ambiente de vidro, um recipiente de vidro. Certo, meninas? Nossa, quanta coisa boa que a gente falou, né? Muito bom, né? Foi muito Gostoso. gostoso esse bate-papo, né? Ai, eu adorei. Gostoso, né? Foi muito natural. Ó, quais óleos essenciais para zumbido de ouvido? Gente, o zumbido do ouvido, geralmente a gente utiliza os mesmos óleos essenciais para dor no ouvido, porque às vezes essa frequência, né, auditiva, ela é alterada por alguma questão ali naquele canal do ouvido mesmo, né? Perto do labirinto todo. Então a gente vai usar, igual a Luanda falou lá no começo, o óleo essencial de melaleuca ou de copaíba, diluído em óleo de coco fracionado. Não pode colocar dentro não pode colocar dentro do ouvido, a gente vai passar assim ao redor, né, da orelha, fazer uma massagem, pode até colocar um algodãozinho dentro do ouvido também, algumas gotinhas do óleo essencial, só não pode pingar lá dentro. Esses óleos essenciais são anti-inflamatórios, eles ajudam ali o bom funcionamento auditivo, e se tiver aquela frequenciazinha ali alterada, que causa o zumbido no ouvido, ele pode ajudar a aliviar. Outra maneira também, a inalação do óleo essencial de peppermint, ele pode ajudar, porque esse caminho do nariz, ele é interligado, né? A respiração, garganta, ouvido, ele é um pouco interligado e a inalação do hortelã-pimenta pode ajudar também, essa parte tão corada, ajudar na questão também do zumbido do ouvido.
coisas aí, ver o que mais funciona para você. Certo, meninas? Ó, vamos deixar o assunto para a próxima, né? Que a gente sempre vai tentar fazer aqui esses bate-papos. Com certeza, vamos sim. Sim, né? Foi muito bom, eu gostei, né? Nossa, maravilhoso, gente. Vocês são demais. Maravilhoso. Gente, aproveitando para dar um recado bem importante, se você ouviu tudo isso e não utiliza ainda os óleos essenciais, quer saber um pouco mais, quer começar a utilizar, saber qual óleo essencial serve para quê, nós três estamos à disposição para tirar suas dúvidas, para te ajudar a introduzir ou começar a fazer o uso dos óleos essenciais. Aos poucos, para cada questão que você precisa, você pode introduzir essas formas naturais de grau terapêutico no seu dia a dia. E você, quem sabe, vai ser a próxima para contar suas experiências aqui para a gente, né? Sim. A ideia é essa, que fez bem para mim, que fez bem para minha família, eu quero que faça para vocês, as meninas querem também. Então, pode procurar a gente. Nós temos o conhecimento para te ajudar a saber quais os melhores óleos essenciais para você utilizar. Somos também consultoras da Aduterra, que é a maior empresa de óleos essenciais do mundo, a única autorizada pela Anvisa para ingestão de óleos essenciais aqui no Brasil. Então, quando a gente faz a indicação de um óleo essencial para ingestão, tem que ser a Aduterra, que é o único que é liberado e é o único que é seguro para você fazer a ingestão totalmente. Os outros você pode até utilizar na aromaterapia, da forma tópica. Mas, realmente, como consultoras, nós podemos afirmar que esses são os melhores óleos essenciais do planeta para você utilizar. Quer tirar dúvidas? Quer fazer perguntas? Esse vídeo vai ficar gravado para você colocar algum comentário se você precisar. Ou você pode procurar qualquer uma de nós três lá no privado, lá nos nossos perfis. Aproveita para se inscrever, para seguir, né, na verdade, cada um dos perfis, para você nunca perder nenhuma novidade dos conteúdos que a gente põe todo dia. E aí, eu quero agradecer vocês por estarem aqui e vou deixar as meninas se despedirem também. Ah, eu só tenho que agradecer esse momento, André, e falar que essa é a nossa missão, né? Nós estamos juntas para levar saúde e bem-estar para as pessoas, como você falou. Então, todos fiquem à vontade para estar aqui com a gente, participar desse movimento de saúde, de transformação. Ah, eu falo que é tudo, né? É essencial, né, Marcinha? Ter os óleos essenciais é essencial. E é isso mesmo. Então, venham fazer parte desse movimento, venham conhecer, sintam esse aroma. É surpreendente a sensação que você tem. Eu tive uma experiência, vou contar rapidinho, que a pessoa ela também voltou à infância com óleo essencial de frankincense de uma forma incrível. Ela só inalou e começou a contar coisas dela e a gente não era assim, se conhecia há algum, sei lá, um mês, não tinha aquele contato e foi a primeira vez que eu apresentei para ela e foi muito especial e isso começou a mudar o dia a dia dela, né? E é isso que a gente quer fazer com cada um, com cada pessoa, em cada lar, que todos possam sentir essa alegria, essa tranquilidade, esse bem-estar, essa autonomia, né, Andréa? É isso. Obrigada, gente. Uhul! Vamos marcar a próxima. Então, tá bom. Eu também queria agradecer, né, a todos que ficaram aqui com a gente e puderam ouvir um pouquinho da nossa história. E eu tenho um desejo no fundo do meu coração, que em cada lar tenha pelo menos um vidrinho do óleo essencial, para que possa sentir esse poder da natureza, né? Para que possa ter pelo menos um óleo do, né, como disseram, da farmacinha do Criador em casa. Porque com certeza vai fazer uma grande diferença na vida de quem tiver esse óleo em casa, né? Qualquer um dos óleos, né? Ou a farmácia inteira, né? Então é o desejo do meu coração, né? Que todos possam ter pelo menos um óleo essencial no seu lar, que vai fazer muita diferença na vida de vocês e de toda a sua família. E eu estou aqui à disposição, junto com as meninas, né, para tirar dúvidas, esclarecer dúvidas e poder ajudar da forma que vocês precisarem com relação aos óleos essenciais.
E muito obrigada, meninas. Gratidão, viu? Ai, que lindo. Gratidão, Gratidão menina. você, Marcinha. Quanta coisa boa, né? Boa Demais, noite vamos para trabalhar você. bem. Ó. Não dá vontade nem de desligar, né? Não dá vontade nem de dar Não, tchau, falta né? mais um pouquinho, tem um tempinho aí. Ai, ai, gente. Linda. Obrigada, pessoal. Se Isso, cuidem, vamos ótima sim. noite a todos, bom descanso. Tchau, boa noite. Tchau, um Até beijão, a próxima. gente. Até!